Vai. Que é isso? É. Qual é a música? É. É, isso aí tá esquisito. Peraí, peraí, ó. Vai! Vou matar essa. Acabou com a carreira, né? Acabou. O que é isso? Que música é essa? Outra? Pô, tanto sucesso tem aí, tá ali. Ah, agora sim. Boa. Tá bom. Eu tenho uma reclamação a fazer. Onde está o pequeno cachorro? O Mike tá com muita pulga. Ah, então, mas aqui também, minha filha. É, ah, aqui também, nesse estúdio fétido aqui, não tem. Uma mais, você uma sabe, menos. Você sabe que meu filho está ouvindo. Boa. Ele ouve todo. Não, João. João, beijo, João. Ih, puxa saco. A Mariana já tá afim de. Puxa saco. Há quantos anos? Beto, não, Beto. A 75, mais eu ou menos. Eu ia pra escola com os filhos dela, de carona. Desculpa. E aí ele tá pedindo pra fazer, pro mendigo fazer. O quê? É, a musiquinha do Andy. Tem que pagar, mendigo. Olha lá, a música do Andy. Pagar R$1. Eu pago. Já pagou. Tudo pelos filhos. Pega, eu faço fazer agora. O quê? Por favor. O Playbacks. Agora. É o seguinte, Rita, eu vou falar uma coisa pra você. Nós pegamos esse mendigo na rua e agora ele tá se achando um astro. Não. Mas ele tá mais perfumadinho desde a última vez. Tá. Você vai fazer? Ali, a hora que quiser. Pagando bem que mal tem. O que é? Pagando bem que não, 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 não. Não, essa linguagem é velha na rua. Essa linguagem é velha, querida. Vou fazer pra você, Ritali, porque eu sou seu fã. Obrigado. O filho, como é o nome do filho? É João. Aí, João. É Playbeck. Quer ver? Vamos fazer sem Playbeck? Fazer sem Playbeck? Então tá. Cadê o? Vamos lá. Tá aí? Olha o meu nome é Leandro, tá legal, legal, Zerdi Milordi, Milordi, Gretchen? Ai, vou cantar os gnomos, o Pujon. Vamos lá, vamos lá. Gnomo não tem sovaco, gnomo não usa perfume, gnomo só cata papelão, gnomo fuma bojo. Eu vi os gnomos, não é agora? Só um segundinho. Vai, agora. Eu vi os gnomos. Eu vi os doentes. Tá cantando a música. Obrigado. Legal, cara, você tá vendo? O real? Não tem R$1, não. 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 Ela fuma, dá um cigarro pra mim. Eu fumo, mas não. É aquele outro. Pode ser. Tá. Isso fuma até foi de goiabeira, né? Isso aqui é uma desgraça. Pegando bituca aí. Bom, a Rita... Só tem as músicas dos Beatles. As músicas dos Victors. Quem teve essa ideia, Rita? Dos The Beatles? Sim, senhora. Dos The Beatles, quem teve a ideia foi grande Max Maynard, super amigão nosso e... Hoje, presidente da Abril Music. Um cara entusiasmadão. Um cara bom, ferão. Boa. E você, a princípio, assim, você ficou, assim, assustado em fazer um... Porque, pô, não é, deve ser fácil você pegar... É duro, é uma coisa de fã xiita, né? Mas hoje eu sou talibã moderada, então ficou uma coisa mais calma. No começo fiquei meio tensa. Uhum. Mas aí os esqueletos dos armários começaram a sair, felizes. Você teve algum contato com algum deles? Você falou com algum deles? Como não, só nos anos 60, você não era nascida, nem sua mãe. Que eu vi... Eu fiquei lá na porta da Apple... Lambi a maçaneta da porta da Apple. Aquelas coisas que a gente faz. Sei. Mas aí eu vi os quatro saírem, é por isso que eu fui lamber a maçaneta da porta. Boa. E tá ali, o Roberto de Barbalho te ajudou aí a fazer a... Ah, você não sabe o que Roberto fez pra mim Barbalho. Ontem. Ele fez uma tatuagem com meu nome no braço. Coisa mais romântica.
aqui. Boa, Robertão! Ele tá tomando Viagra ou ele tá dando no couro toda noite? Querida, é tanto. Esse aspecto, assim, hoje é dia das bruxas, se você não quer que eu lhe jogue uma... uma bela de uma praga. Vocês me convidaram porque hoje é o dia das bruxas? Não, né? Nem lembrei disso. Nem sabia. Imagina, coincidência. Eu convidei o cachorro. Mas não viu? Se eu soubesse. Você tem uma foto com ele. É, o Mike da última vez pegou todas as pulgas do mendigo e agora. Mas, tá vendo, não, seu não, vagabundo. Não, só tem um carrapato. O Gordo, pode fazer a sua pergunta. Eu queria saber se o show vai ter alguma novidade bacana, que você sempre faz uma novidade no seu show, se CD novo. A novidade, bicho, é a banda. João Barone na batera. O que é isso? A Dadi no baixo. É, William Magalhães, da Black Rio, nos teclados. Roberto. Ari Dias, na percussão. Roberto de Cavalo, na guitarra. Roberto, meu filho, meu amado filho. Diz que tá um musicão, né? Pois é, tá fazendo uma banda, mas a é aquela larica. Ralação, né, a bicho? Larica, não, a larica já era. Ele tá fazendo uma banda nova, tá ralando pra conseguir gravador, aquelas coisas que é uma loucura. Mas tá fazendo um trabalho. Mas a mãe não dá uma força, não, pro filho? Pô. Bicho, não tem como dar força. Não tem jeito de chegar e falar... Um jabazinho, cara, assim? Não tem. Só é se mesmo? O mendigo ajudar. Fazer aí. Tudo eu. Ele tá requisitadíssimo hoje. É, deixa com nós. É nós, mas... Muito bem. Eu acabei de receber esta informação aqui. Pois não. Que Rita Lee ganhou o Grammy Latino. Procede essa informação? Não tá fraca, não, hein, meu? Melhor álbum de rock com o disco 3001, certo? É, o Gremlin é aquele bichinho que não pode... O Gremlin, não pode botar na água. Gremlin Latino. Água, sei, tá, é um Gremlin Latino. É bom, bacana. Gremlin, meu ego gosta, né? O ego da gente. O ego adora. É, adora. Boa. Ó aqui, ó. Categoria de melhor álbum de rock... Uhul! Está aqui, ó. Acabei de receber esta informação aqui. Quando saiu? Terça-feira, 30 de outubro. Uhum. Parabéns. Obrigada, muito bem, dona Rita Lee. Obrigado. Ó, o Carioca. Ó, Carioca. Eu sou fã da Rita Lee, brother. Sou muito fã da Rita Lee. É por isso que ele pega no pé do Roberto. É, né? É verdade, é inveja. Eu quero casar com você, Rita. Uhum. Eu queria saber se havia alguma possibilidade. Querido, mas, querido, 50, quase 54 anos. Não tem problema. Anos, assim vos falo. Mas panela velha é que faz comida boa, é, meu amor. É assim? É. Não fala mais. Não tem a sua amiga Marília Gabriela com o cara novão lá? É verdade. Quantos anos você tem? Eu tenho 25. Ah, mas ela é casada. Mas eu tenho um filho de 25. Não, mas é só admirar só uma admiração, você não tá entendendo. Você é um maníaco. Não é maníaco. Você é um maníaco. O pedófilo ainda era bom, mas eu não sou. Eu ah, vai, Rita, um papo anjozinho de leve, uma coisa básica, não tem erro. Tá bom. É um lindo. Não, mas eu sou fã ele do Roberto. Ele é bonitinho, ele é bonitinho. Tá, vamos respeitar. Vamos respeitar o artista. A deusa do rock, por favor. Vamos respeitar o artista. Que besteira. Rita, você é a mãe do rock. Eu posso tocar uma música aqui ou vai ficar essa? Não, pode. Escuta, eu vim aqui pra isso. Lógico. Levantei de madrugada. Não trouxe o cachorro, mas lógico, tudo bem. Rita, vocês não pediram, mas... Tá louco, viu? Ele tava louco pra mim. O que nós vamos tocar? O que você manda? Eu mando o que vocês quiserem. Não, você que manda. Você escolhe a melodia, Rita. O que eu mando? Você escolhe. Vamos jogar... Hard Day's Night. Hard Day's Night. Boa pedida, hein? Que é a faixa 1. Está aqui, então vamos lá. Rita Lee, aqui no Pânico. Daqui a pouquinho a gente volta. Ligando aqui, 0800-111-109. Daqui a pouquinho, vamos colocar o telefone no ar aqui para você conversar com Rita Lee, lançando o novo CD Aqui, Ali, em Qualquer Lugar, que é um CD que tem 14 músicas dos Beatles. Certo? Ô, Milhaça? Sim, senhor. Falamos agora de Maria Gabriela com o Gianecchini, um novo com uma pessoa mais velha. Gianecchini participou de um clipe com você, foi, não participou? Ele fez uma... Aliás, a presença dele é belíssima, tá mas certo? Mas pintou um clima ele... assim ou não? Nossa senhora, o que é isso, não. Companheiro? Uma bobagem, uma besteira. Que é isso, respeito. Não, eu respeito. Eu disse que eu sou uma senhora de quase 54 anos. Mas eu sei, mas... Mas você não tem mais... Papa anjo, que ele falou, eu não papo anjo. Você não papa anjo? Não, eu gosto de velho. Opa. Você lembra que da última vez o Emílio, né?
Olha o mendigo, ó. O mendigo ficou animado. Mas é bonitão, o mendigo. Obrigado, obrigado. Aliás, eu gostaria que vocês aproveitassem o momento que a Rita Lee está aqui, pois nós temos muito a aprender de Rita Lee. É verdade. Vamos deixar essas perguntas, banais para outros convidados. Muito obrigado. Certo. Eu gostaria de saber o seguinte, Rita Lee. Sim. Por que você acha que hoje em dia as bandas não têm mais carreira? Eles não conseguem já atravessar... Já cheiraram todas. Não, falando sério. Por que hoje em dia o cara não tem assim, não faz mais uma carreira como a carreira dos Beatles, de Rolling Stones? Não tem... Querido, as coisas estão funcionando você acha muito que nunca mais rapidamente. Você acha que nunca mais vai acontecer isso? O nego vai... 15 minutos de sucesso tá bom. Hoje em dia tá muito rápido tudo. Mas você acha que vai ser assim? Acho que vai ser cada vez mais assim. O cara vai fazer um disco... Vai, outro agora, o próximo, pá, certo? Então, outra Rita Lee nunca mais. Não! Never! Nunca mais, mas você acha isso? Será que se me clonassem seria igual? Boa assim? Ideia, hein? É? Você me clonaria? Fácil. Opa, eu clonaria só pra casar na frente. Olha que amor, é uma mocinha. É cafajeste, carioca sempre tem um lado cafajeste. Vem mulher aqui, ele fica assim... Oh, compadre, fala uma coisa pra mim gostosa. Ele só fica assim, ele não pode ver uma mulher. Ele gosta da Rita Lee. Não é, cara, porque quando eu era pequeno, meu pai mostrava aquele disco da Rita Lee, eu ficava louco, eu era apaixonado pela Rita Lee. Bom, você... Lança perfume, aquele disco da... Som Livre, 82, não é isso? Só você. Era um bebezinho. Não, ela tinha um cabelão comprido, meu pai, que gata. Eu, com 5 anos, não sabia nem que era mulher direito, mas aquela mulher me chamou a atenção. Tá vendo? Ele é precoce, bacana. Obrigada, e eu peguei a época do Tutti Frutti, amigo. É, meu pai, gostosa, hein? Muito bem, mas isso não vem ao caso, isso é uma besteira. Vamos ouvintes, hoje talvez ouvintes tenham perguntas melhores. Não há possibilidade. Alô? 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 Quem fala? Alô? Tá na rodoviária, ó, o microfone. Jovem Pan? Alô, Jovem Pan? 0800-71-79, Rita Lee, ao vivo aqui no Pânico. Alô? Alô? Tá bichado. Não tá bichado, não. Alô? Não tá não. Alô? Jovem Pan? Brincadeira, viu? Oh, meu Deus do céu. Jovem Pan? Alô? Quem fala? Opa. É celular ainda. Eu queria participar pro Quiz da Hora. Quiz da Hora não é agora, o Jegue. Vai, fica lá, infeliz. Vai, maldito. Vai pro inferno. Vai construção, vai. Tá difícil hoje. Tá aqui, louco, viu, meu? Tá difícil. Eu queria perguntar uma coisa para a Rita. Difícil, ó. Queria saber um cantor que você tem vontade de gravar um dueto, alguma coisa, e um cantor que você nunca gravaria. Um cantor que eu tenho vontade de gravar? É, você falou que tem vontade de gravar com tal, e esse eu não gravaria nunca. Ah, não tem um que eu não gravaria nunca. Acho que não. Tem sempre um lado maluco da gente. De topar absurdos. Mas um que eu gostaria... Você tem vontade mesmo. Eu acho que é o Lu Santos. Boa. Ah. Ele disse que vai gravar um disco só com minhas músicas. Que beleza, hein? Parece que vai rolar. Rita Lee, eu tô curioso aqui. Época de divulgação do CD, você tem que ir programa de rádio, televisão. Tem algum programa de rádio, televisão que você não iria jamais, assim? Um programa de televisão? Ah, nesse aí eu não vou. Pode fazer convite que eu não vou. Rádio eu gosto mais, porque não tem aquela produção, aquela loucura toda. E eu sempre venho aqui no... Boa! A televisão exige mais produção. Tem que sempre passar um batom e não sei o que. É uma viadagem. Mas chato. Não, mas tem algum programa chato que você... Não, não vou, que não combina. Esse aqui, esse apresentador é chato, é mala. Me identifico. Eu acho que Sérgio Malandro. Não gosto muito dele. Me identifico. Eu acho que Sérgio Malandro. Não gosto muito. E a Casa dos Artistas? Você assistiu a Casa dos Artistas? Não, o que, tá, que é isso? Você tem que assistir. Você não viu? Não, o que, que é? Bom. Sensacional. É do Silvio Santos. O Silvio Santos voou agora. Ah, aquele negócio que saiu, aquele escândalo, que foi copiado da Globo, que a Globo copiou. Que a Globo disse que patenteou lá, registrou. E aí, vocês viram? Eu vi só domingão. E rola mesmo sacanagem? Não, sei, eu vi o começo. Só ele falando com os caras, com as mulheres, pai, coisa e tal. Mas vai ganhar 300 contos o último que ficar. 300 mil reais. E quem que vocês acham que ganha? Eu acho que é o Alexandre Frota. Você acha que ele vai ser o campeão? Eu acho. É o Alexandre Frota. O Supla. O Taiguara. O Supla tá. Leandro Learte. Matheus Carriere. Marco Antonelli.
Marco, conhece Marco? Nana Gouveia, Patrícia Coelho, Bárbara Paz, Mary Alexandre. E Mariana Kupcher. Não, não, eu Taiguara. Eu tô aqui. A faxineira. Mendigo da rádio. No papel de faxineira. Você ficaria uma dessa? Telefone. Você ficaria? Ficar 45 dias numa casa com a rapaziada? Com regras. Ficaria. 300 pau. Eu não TV, sem nada. De poxa, comer olho de cabra, essas coisas assim. No limite, já, lá não, você não encara. Aí já, esse aí não. Ouvinte aqui, alô. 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 Quem fala? Ô, quem é? Dependendo. Eu sou viado. Fala aí, ô, Jovem Pan, alô. Não alô. Dá, ouvinte não dá, tô falando pra você. Eu não sei. Ó, cobrar. Alô, Jovem Pan. Alô. Quem fala? Alô? Quem... Baixa os cadáveres. Boa. Boa. Bom, deixa eu... posso tocar outra aqui? Agora eu tocarei o If I Feel. Pra você eu digo sim. Por favor. Há esta possibilidade? Possivelmente sim. Muito bem. Então não. Vou tocar aqui agora pra você. Querida Rita Lee, aqui no telefone 0800-111-109 nós temos ouvintes para fazer perguntas. Alô? Alô? Quem está falando? Elu César. Como Júlio é? César? Elu César. Eli César. É o nome. É isso aí. Nome César. Horroroso, mas vamos tratá-lo como um ser humano. Muito bem, mas isso não tem problema nenhum. Nós temos Marvio Lúcio. Temos isso. Temos preconceito. Temos preconceito. Perguntas para a Rita Lee. Eu queria saber da Rita Lee... Se depois desse CD ela pretende continuar a fazer mais assim, até quando mais ou menos? Os caras querem que você pare, ó, tá vendo? Não, não é isso, eu tô tentando já por causa disso. Eu quero tira saber a véia no palco, põe a véia no palco, põe a véia no estúdio, deixa a véia gravar isso. A minha vidinha tá assim sempre, faz 35 anos que eu faço isso, disco, show, assim, eu gosto, é bom. Sou privilegiada, sou ainda ganho de o Grammy, no Brasil. É. Ganho o Grammy e o vagabundo isso. Liga lá de Sumaré pra falar... Um nome ele. Maldito é. Desse. É, o Eli César. É o povo. Um nominho povo é assim. Safado. É. Vai te catar, Eli. Vai. Vai ela vai fazer até 90 anos, tá? Vai. Não gancha o saco. Comunicando o Eli César. Vai, pá. Brincadeira. Não, você vai parar? Aqui vai parar, bicho. Vai parar você com esse nominho é. Seu. Né? Cara ridículo. Mal educado. Não, jamais. Educado. Jamais. É carinhoso. É. Não é mal educado. Não é mal educado. O fã liga, o cara quer conversar comigo, vocês fazem isso. Não, não. Me ponham em apuros, queridos. Não, mas, não, é. Não, mas ele não. Foi grosso com você. Mas ele vai e nós vamos à sua defesa. Piso. Ah, é? Você acha é lógico, que foi grosso? Foi grosso. Ele que está se ele não comprar, eu compro dele, o meu e de todo mundo. Boa, boa, boa. Tô... Marcos, o empresário. É. Só pagar, não? Nada, nada. Fica aqui. Jovem Pan, quem fala? É Paulo. Fala, Paulo. Tem pergunta pra Rita? Tem, tem. Primeiramente, parabéns ao pessoal da Pânico aí pelo programa, que tá muito legal. Obrigado. Sim. E, Rita, me fala uma coisa. De onde é que surgiu a inspiração para esse novo trabalho, que aparentemente tá muito legal pelo que o pessoal tá tocando? Já falou. Falei? Já falou? É, posso falar de novo. Assim, foi uma ideia do Marcos Mainá, que é o presidente da Abril. Mas antes de qualquer coisa, um grande amigo nosso e um bitólatra. Ele que entusiasmou pra gente fazer Beatles e até decidir demorou um pouquinho. Boa. Deixa eu aproveitando. Sou seu fã, tá de parabéns pelo trabalho. Obrigada, obrigado, valeu. Não é seu fã. Falou, Puxa Saco, obrigado. É fã da Rita Lee. Eu sei. Aproveitando, então... Tá bom, já falou. Vai carpir café. Já falou. Aproveitando em bala, o Titãs vai vender em banca de jornal, seu CD. Você também tá na cola? Também, né? Essa é uma estratégia da Abril, muito bem pensada, né? Essa coisa de pirataria, tudo eles abaixaram o preço, colocaram na banca. Boa! Vai na área espertinho. Muito bem. A venda nas bancas também. Bancas de jornalhos. Alô? Todo o Brasil. Jovem Pan. Alô? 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 Ô, Gabiru, fica na sua, por desculpa, favor. Desculpa, senhor. Rita Lee, aliás, eu gostaria de fazer uma pergunta para você. Boa, muito boa, muito boa. Que é, já sei o que é. Há um assunto aqui nesse programa nos incomodando. Nos incomodando. Se eu puder. Tanto ajudar? Quanto polêmico. Homens que depilam os peitos. O que você há? O homem que depila o peito, assim, passa tórax. O tórax. Não tem aquela sensação de grudar o pelinho na camisa depois que não, eu não tenho peito depilado. Ah, já se deu, já se goelou. Quer ver, Ritali? Posso mostrar pra você? Não, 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 não. Não, não, não. Fica quietinho. Vou mostrar só o mamilo esquerdo. Louro José, fica quietinho. Não tem. Olha os pelos nascendo. Mostra de perto, ah, mostra de perto. Não tem. Não, não você tem. Pode mostra... aplaudir? Eu também, não tenho.
Você... Ele tem pelo, até o umbigo, aí depois não tem, engraçado, é. Né? Ah, é. Mas vocês acham que é ruim isso? Não, nada, só que tá começando a queimar. Se quiser passar pintou a mão, o cabelo, passar, mexinha. A mão, é um real segundo. Tem que pagar pra passar a mão nele. Essa porcaria. O que, que você acha disso? Eu acho que o livre-arbítrio existe pra essas coisas. O que quiser querer, o que não quiser não querer. A rainha do rock. Quem quiser queimar, queima. Quem não quiser, não queima. Então, eu tenho uma pergunta séria. Deixa eu fazer uma outra coisa. Colocar Roberto de Carvalho, nosso querido. Não depila o peito. Não, se ele chegar... Ô, Robertão, mas é aí que eu quero... Faz uma tatuagem no braço com o meu nome, mais uma vez. É aí que eu quero chegar. A ver se a depilação tá perfeita. Boa. Não teria problema nenhum? Não, nenhum problema. Nenhum momento passaria em sua cabeça a boiolagem. Boiolagem? Não, não. Acho tá vendo? Não. É preconceito não, de vocês, rapaz. É porque se localizar mais abaixo, a boiolagem não vai... Não. E né, se quiser é pelo, vai mais pra baixo. Né? Anel no dedinho também rola. Anel do dedinho, vocês acham que é... Anel. Legal, gostou? A calota de fusca, é. Reflexo loiro no cabelo. É porque você é gatinho. Fazer reflexo loiro. Você é gatinho. É gazelinha. É gatinha. A inveja predomina aqui nesse ambiente. Ah, não tem problema também, você é moderno. Tudo bem, você é boiola. É, legal. Não tem preconceito. Esse batom, por exemplo, que você está usando. Monange. É. A Hebe que me deu. Bacana. Leve. Ai, meu Deus. É o primeiro cearense boiola. Não, agora não carioca. O cara usa peixeira e o diabo ele usa batom. É. Alô. Oi, quem fala? Aqui é o Otamir de Piracicaba. Otamir. Uma pergunta pra Rita Lee. Manda a pergunta, Otamir. Se ela se lembra, Rita, ela está na... Tá ouvindo ou não? Tá ouvindo. Estou ouvindo. Rita, você se lembra do primeiro Festival Internacional da Canção que você participava com os Mutantes? Sim. Alô? Oi, sim, eu me lembro. É, que música que era? Peraí. Que acompanhou o Macalé, chama-se Os Brasões. Lembro. Eu sou o Taco dos Brasões. Você tocava o quê? Contrabaixo e vocal. Tá certo. Então, amo você muito, muito. Ô, cara, obrigada. E não podia deixar passar essa oportunidade de te dizer um oi. Obrigada, meu bem. Foi bom falar com você. Você continua tocando, não? Não, pendurei a chuteira, faz tempo. Ah, é bicose. É, contingências, né? Contingências da vida. Mas é bom fazer música sempre. Hoje eu sou alfaiate costureiro. Poderosa. Alfaiate? Não, poderoso. Alfaiate é bacana também. Mas de vez em quando você pega no baixo e pronto. Um violãozinho só, meus filhos é que mandam bala, né? Então tá bom. Graças a Deus. Legal. Um grande pra você. Obrigada, meu amor. Boa. Tchau. Olha o cozinho dos mutantes. Você tá bem engraçadinho, esse ar. Tá. Desculpa. Eu já falei pra você mandar embora, você não manda. Vocês estão... Ele engraçadinho, baitola. Manda embora. Vou fazer a pergunta pra ela, depois da Mariana. Vou deixar a Mariana fazer, pois o programa está terminando. Desculpa. Eu queria saber que música que você acha que teu público gosta mais, que todo show eles pedem pra você tocar ainda... Lança perfume, né? Lança perfume, doce vampiro e ovelha negra tá ali. É. Tá empatado. Se não tocar, E você vai estrear essa nova turnê em janeiro agora? Em janeiro no Canecão. Muito bem. Rio, querido. Canecão, Botafogo. É. Tá bonitinho, eu sou Botafogo. Você é Botafogo? Sou alvineiro. É queimada. Roberto é Fluminense. É tricolor. Pó de arroz. Pó de arroz, igual São Paulo daqui. É, exatamente. Eu adoro Botafogo. Tá bom. Vamos dar uma volta. Viva o Garrincha. Ih, meu Deus, começou, Mariana. Tá lá. Ele só paquera. Só paquera. Você é munico, sexopata, você só pensa nisso. Sexopinto. Pô, Gabiru, desculpa. Manda embora. Rita, aliás, eu peço desculpa a você. É, tá ficando. Acho que eu vou embora, tá? Eu também acho. Acho que eu vou me retirar. Ele já foi indo de cadeira em cadeira. Geralmente ele senta aqui. Agora ele tá do teu ladinho aí, que não é bobo nem nada, né? Se tiver uma fungada no cangote, você não repara que é o cara. É só o baitola. É o baitola retirante, só é. Muito bem, retirante. Você, Rita, pra fechar, você vai escolher a última melodia deste programa. A última melodia desse programa. Fechar com chave de ouro. A última página. É do meu disco, My Self Mining? Lógico. Tudo é do seu disco aqui. Puxa vida aqui, colher de chá. Não é colher de chá, não. Pampão. Que é bom, é bom. Então vamos numa que é a última, que é o Lucy in the Sky with Diamonds. Opa! Que é com o João Donato. E ele é
fantástico. Ele não conhecia nada de Beatles. Olha, é, que genial. É tudo em inglês? Essa é em inglês, Mendigo. Tudo em inglês? Tudo em inglês. Você manja inglês? Não, não sei nem inglês nem francês. Podia fazer uma versão do Duende em inglês. Não. Não força, não. Não sei nem inglês. É a faixa 14. Eu pago. É a faixa 14, é a última. Não, acho que é a 11, mano. Não, daqui não é 11, 14. Mano. Aí é 14, mano? Eu tenho um ódio da gravadora que não põe número nas faixas, vou ter que contar. Uma. As últimas três são bônus. Faixas bônus. Então, 14 então, menos 3? 11. Se tiver errado, conta difícil. Se tiver errado, tudo bem. Não, aí vamos me chamar de burro. Não. Aí burro sou eu. É? Opa. Não, mas era bonitinho. Solta o começo, vamos ver. Não, não vou soltar, não. Vai! Não. Eu chupei açúcar de Gilberto. Sobe dois. Chupou a Astrude? É, a Astrude Gilberto. Boa. Rita, obrigado por você ter vindo. Já estão me expulsando daqui. Acabou, você chegou acabou. Tarde mesmo. Meio-dia, você demora pra vir aqui, ele deixa a gente com saudade, chegou tarde ainda. E não trouxe cachorro. Puta, né? Vida, eu vou te tá contar. Devendo. Tá bom. Tá. Thank you, guys. Sucesso. Obrigada. Mês que vem volta, então, tá? E volte quando quiser. Eu volto. Então, por favor. Obrigada. Lucy in the Sky with Diamond. Rita Lee aqui no Pânico.